shit! Oh shit! Oh shit! No! Oh my god! Oh! Holy shit! Dude, you wanna go talk to that guy? Let's go. We just watched a similar. Поехали!
Давай, выруливай. Молодчик. Крутя. Профессиональный водитель. Thank you.
отлично прошел. Você sabe, Vitor? Essa é o topeta ali, pô. Aí quando chega no topeta, ela dá peso de um lado, ela não vai. Ele vai tentar a última vez, hein? Ele tem que ir lá pra baixo. É melhor ele vir pra cá e entrar de ré. O topeta pra cá é mais baixo. Oxe, você viu? É, a mesma coisa que eu disse. Ele vem pra cá e vai de ré pra lá, né? Ou senão não deu pra entrar e vai ter que voltar e ir lá pro baixo. Aí, ó. Desenrola de jeito rapidinho. Ele puxou o boneco. É porque essa gente é morta mesmo, hein? A frente. Tá vendo? Eu dirigi, eu já sabia desse macete. Eu fosse a primeira vez, eu já tentava ligar, isso. Ele vai ir pra cá, ele vai entrar de frente ali, porque ele do outro lado não entra não, quer ver? Agora pega descendo. Ou se não foi o cara que passou direto, né? Ele passou direto, acho que eu vi avisar. Vamos a entregar ahora ya los contenedores que habíamos dicho de Granada. Transportando Richard Coronel está aquí para poderles ayudar y asesorar y estar pendiente de que todo se tenga que darse como tiene que darse. Para más información, ponerse en contacto con Richard Coronel Borja a los teléfonos 61-6967-439 680-593308 963-21-3728. Nos hacemos cargo de la mudanza nacional e internacional, asesoramiento en origen como en destino y la entrega de puerta a puerta como en este caso. Ya está dentro ya, ya pasó ya. Casi aquí viene el coche. Ojalá esté bien atado. El padre de saco, como dejas, ¿eh? Подожди, бак, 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 bu ecnebi de işi bilmiyor. Türk olsaydı dönerdi şimdi. Tamam şimdi tam sağ yap. Hadi bakalım. Mahir iki. Mahir'in abisi. Kasayı takacak oraya. Hadi abi. Çok yanaştı abi.
Buenas tardes. No hay señal, no hay nada. Si no, yo no estoy chaval. No, te quedas, te quedas. Sí, sí, habla. Gracias.